Escutou isso? Tá ali. Julie, escuta, gente. Fala aí, galera, beleza? Começando mais um vídeo aqui no canal. Eu vou sair lá fora, eu tô com uma lanterna. Eu só sei que eu tô com medo. Sério, toda vez que eu saio lá fora, alguma coisa acontece. 00:13 agora. Estou aqui com a lanterna. Vamos lá. Tem um barulho lá fora, tomara que não seja nada. Vou ligar a luz aqui. Oi, tio. Jim. Por quê? De ter algum bicho aqui. Escutou isso? Tá ali. Julie. Eu vi um barulho lá no quintal. Como se fosse alguma coisa no mato, sabe? Porque ele tem algumas árvores no quintal da vizinha. A porta do... Vocês escutaram? A porta do quarto abriu sozinha. Sério, não tô zoando não, vocês escutaram? Gente, não tem ninguém. Meu avô tá dormindo. Meu avô tá dormindo. Escutou alguém gritando lá fora? Vocês escutaram alguém gritando? Gente, sem zoeira, a porta começou a abrir do nada. Meu avô tá dormindo ali. Gente, que medo. Ele tá dormindo, gente. Que foi, Joe? Que foi? Que foi? Que tem lá? Que tem lá? Que foi, Ju? Gente, o rodo caiu aqui. Nossa, que medo. Que foi, Ju? Nossa. Gente, vou tentar ver se eu consigo ver alguma coisa lá fora. Pera aí. Galera, sem zoeira, na rua, eu escutei a voz de uma pessoa. Não sei se pegou no vídeo, mas na hora que a porta abriu, eu fui lá pra ver, pra mostrar pra vocês. A Julie latiu e começou. Pra vocês não falar que é minha mãe tá dormindo também, gente. Já são 00:30 quase. Ó. É só começar a fazer esses vídeos que alguma coisa acontece. O cachorro começa a latir. Véi, é muito estranho. Eu vou tentar sair aqui fora pra vocês verem que eu não tô zoando. E é aqui fora que tudo acontece. Já filmei várias coisas aqui pra vocês. Vou mostrar que a janela do quarto tá fechada. Não tem como a porta tá batendo, gente. Olha lá atrás. Nossa, que susto aquele poste ali. Aquela antena, quer dizer. Gente, a porta... A janela dele tá fechada. Um galão aqui. Deu uma enxada aqui do nada. Tá dormindo. Eu escutei alguma coisa aqui. Não tem ninguém na rua. Galera, eu vou entrar pra dentro. Eu não vou ficar aqui não. Ali é a janela do quarto da minha mãe. E tipo, meu avô tá dormindo tranquilamente, a porta batendo. Daí do nada, a Julia entrou aqui em casa na hora que eu tava ali no quarto. E ela começou meio que me chamar pra fora. Ela ia, voltava, vinha até mim. O rodo caiu no chão, inclusive. Sendo que eu também nem escutei cair. Mano, muito estranho isso. Galera, esses dias andou acontecendo algumas coisas bem estranhas comigo e com minha mãe. Mas não tem nada a ver com essas coisas aqui.
pelo menos eu acho. E eu espero. E depois eu posso fazer um vídeo específico contando sobre essas coisas, né, que andam acontecendo nesses tempos aqui. Mas é isso. Um super mega beijo pra todo mundo. E até a próxima. Foi. Eu não vou conseguir dormir essa madrugada.